Electrolux ERB20. Conta com o modo de limpeza 3 em 1, ele varre, aspira e passa pano no chão, e assim, você pode se dedicar a outras tarefas. O sensor inteligente anti-quedas faz com que o aspirador de pó detecte desníveis e não caia de escadas e de desníveis no chão. A bateria de lítio possui autonomia de 2 horas e 20 minutos, ou seja, dura mais tempo e traz agilidade para a limpeza de sua casa. As escovas laterais limpam os cantinhos de mais difícil acesso, enquanto a função mop passa o pano e aspira, trazendo para sua casa uma limpeza mais autônoma e eficiente. O filtro EPA Allergy Protect do aspirador robô devolve para sua casa um mais puro, protegendo sua família. Não é demais poder curtir uma casa com essa tecnologia? Siga a Smartech para ficar por dentro de todas as novidades.